Feriado de acidentes nas rodovias estaduais. Camila Rodrigues chegando ao vivo com pré-balanço desses números. Camila, bom dia para você. Esse feriado foi mais violento do que o último? Bom dia. Bom dia para você, Marcelo. Bom dia para todo mundo que está acompanhando a gente. Sim, foi mais violento do que o último feriado que a gente teve, né, no dia 12 de outubro. Este ano, nesse feriado de finados de 2021, foram 60 acidentes com 8 mortes e 50 feridos. Isso significa foram menos feridos, mas 2 mortes a mais e cerca de 20% a mais de acidentes comparado com o último feriado. Então, um feriado mais violento. Vocês estão vendo aí imagens do Sidney Almeida mostrando pra gente a movimentação agora na GO 070, no quilômetro 5. A GO que liga aí Goiânia a algumas cidades turísticas, entre elas Cidade de Goiás e Aruanã. Esse movimento aqui, Marcelo, é um movimento normal, segundo a Polícia Rodoviária Estadual. É um movimento das pessoas se deslocando mesmo para o trabalho. Então, não é um movimento de feriado, é um movimento que eles consideram tranquilo e normal de dias da semana mesmo. O movimento maior foi ontem, quando o pessoal realmente voltou para casa depois desse feriado aí, que foram de 4 dias. A gente está aqui com o Tenente Coronel Rogério Batista, que vai explicar um pouco mais para a gente sobre como foram essas autuações. Também foram várias autuações, principalmente de gente embriagada, viu, Marcelo? Gente embriagada conduzindo veículo nas rodovias estaduais. Bom dia para o senhor, muito obrigada pela sua participação aqui. Qual a avaliação que vocês fazem desse feriado agora de finados? Bom dia a todos. A Polícia Militar, com o último feriado, dia 12 de outubro, tivemos 2 óbitos a mais e com a redução de 25% do número de feridos. Mas também fizemos mais de 270 testes e etilômetros, das quais foram 40 motoristas presos em flagrante por embriaguez ao volante. Essa situação da pessoa beber e dirigir, aí a gente tem algumas proporções do que culmina isso, né? O resultado disso pode ser acidente, pode ser morte. Algum desses acidentes teve essa relação de álcool e volante? Com certeza, está diretamente relacionado também, questão da embriaguez ao volante, a falta de atenção do motorista, ao não respeito às normas de trânsito, do Código de Trânsito Brasileiro também, que é o excesso de velocidade, ultrapassar em local proibido. Essas 2 últimas frações são as que, da maioria dos acidentes com fatalidade. Agora, quais as recomendações que a gente pode passar para quem deixou para voltar hoje? A gente mostrou aqui, né, a grande movimentação aqui na GO 070. O senhor explicou para a gente que é uma movimentação normal, corriqueira. Mas para quem deixou para voltar hoje, quais são as orientações para esse motorista? O Comando de Policiamento Rodoviário orienta aqueles motoristas que ainda, porventura, não pegaram a estrada, que planejam, antes de sair, que saiam com uma certa antecedência, para evitar tirar a diferença do atraso da viagem no acelerador do veículo. Sabemos também que estamos num período chuvoso, né? Um período que as vias não ficam estáveis para o motorista, mas também tem situações de queda de árvores nas rodovias que causam acidentes também. Te agradeço muito pelas suas informações, pela sua participação. Então aí as dicas, né, Marcelo, para quem resolver voltar hoje, vai enfrentar um pouquinho de trânsito. O trânsito aqui está caminhando, está um pouco mais lento, mas como a Polícia Rodoviária Estadual destacou, é um movimento normal. Então, para quem deixou para voltar nesta manhã, vai enfrentar um pouquinho de trânsito também. Eu trago aqui algumas informações da Polícia Rodoviária Federal, das rodovias federais que cortam Goiás. Foram 1.500 flagrantes de infrações de trânsito nesse feriado de finados, entre elas também dirigir alcoolizado, pessoas sem cinto de segurança e ultrapassagens proibidas. Foram mais de 20 acidentes, 40 feridos e, infelizmente, 3 mortes contabilizadas até ontem. Daqui a pouco a gente traz o balanço total das informações sobre as estradas federais que cortam Goiás, Marcelo. Combinado então, Camila. Obrigado pelas informações. Obrigado aí ao Tenente Coronel pela participação com a gente. Trânsito lento, né? Imagens ao vivo aí. Trânsito tá bem complicado, até porque tem um posto da polícia, tem que reduzir mesmo. E o motorista precisa ter paciência. Tá com pressa? Sai de casa mais cedo, como bem disse aí o PM
que deu entrevista para Camila. 6 horas 49 minutos. E lembrando que daqui a 2 semanas tem outro feriadão, né? Dia 15 de novembro, cai numa segunda-feira. Um feriado mais curto, esse de 3 dias, sábado, domingo e segunda, mas mesmo assim muita gente deve pegar a estrada.